As plantas medicinais fazem parte da cultura popular brasileira. Mesmo assim, são poucas as pessoas que têm informações confiáveis sobre o cultivo. Por isso, o Senar está oferecendo um curso que leva o conhecimento para os pequenos proprietários rurais. E o manejo adequado pode significar uma renda extra. Este grupo de produtores de São José dos Pinhais deixou o trabalho no campo para aprender a cultivar plantas medicinais. São pessoas como a dona Ursulina, que aos 84 anos está conhecendo o valor das plantas que tem no quintal de casa. A gente aprende muito, aprende com os remédios caseiros também. Os agricultores também aprenderam a transformar as plantas em medicamentos. Esta aqui é uma pomada anti-inflamatória. Ela é feita com calêndula e é usada para combater a mastite no gado. Este é o Centro Paranaense de Referência em Agroecologia. Por aqui são cultivadas mais de 130 espécies de plantas medicinais, como a azedinha, indicada para combater os males da bexiga. Esta outra é conhecida como peixinho e boa para o pulmão. As plantas medicinais aromáticas e condimentares, elas são uma fonte de renda alternativa às propriedades que eles podem buscar diversificação dessa renda. Então, aqui na região metropolitana de Curitiba, existe essa possibilidade de você trabalhar com a olericultura, com a horticultura, junto com essas plantas medicinais, que vai aumentar a gama aí de produtos que são comercializados nas feiras e poder fornecer aí a restaurantes e também até laboratórios que trabalham com essas plantas. Sirley tinha medo de usar as ervas de maneira errada, mas agora que ela fez o curso, já sabe como transformar o jardim dela numa fonte de medicamentos naturais. A farmácia estava na minha frente e às vezes eu não sabia como eu tinha de usar, né? Então agora vou aprender a usar mais a minha farmácia. Agora estou compreendendo, estou sabendo por que serve. A demanda de produtos fitoterápicos já está aumentando. E já são vários produtores de diversas regiões do estado que se dedicam ao cultivo destes produtos e com sucesso econômico.